hoje se realiza um sonho dentro do grupo de médio, né, que faz parte da Panvel, de estar colocando a primeira bandeira aqui em Birubá. E que quem dera que a gente consiga abrir outras e outras, né? Porque cada vez que a Panvel chega, a gente sempre comenta de que são novos postos de trabalho, né? Então, toda a equipe, né, da cidade, a gente buscou, fez um recrutamento bacana, com gente boa, gente feliz, gente bonita, querendo trabalhar, querendo crescer junto à empresa, né? Hoje a Panvel, ela todos os seus gerentes, né, de loja, supervisores, coordenadores, eles vêm da base, né? Então eles entram em loja. Então isso é para quem quer crescer também na cidade, isso é muito bacana, né? Ter uma parceria Panvel aí com mais de 400 lojas, né? Nos três estados, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná e agora também na cidade de São Paulo, né? A gente já está com 4 operações lá, né? Estou muito feliz de estar chegando agora aqui nesse mês de outubro aqui em Birubá. E os diferenciais desta loja, Gavilão? Bom, essa é uma loja que ela vem com um novo layout da empresa, né? Então, nós temos poucas lojas com esse novo layout, né? Onde a gente destaca a parte de medicamento OTC, a nossa parte de linha de maquiagem, né? Vou mostrar aqui, Rodrigo. Falando muito dos nossos itens de marca própria, né? Nós também temos uma ampla linha de cosméticos, de dermocosméticos, né, produtos diferenciados no mercado, que a gente trabalha com todos eles. E, claro, sem falar no nosso hall de produtos de higiene e beleza. Shampoo, condicionador, desodorante, sabonete, toda a linha, né? Então, uma ampla linha. Tudo que a Panvel tem, hoje, a gente tem aqui em Birubá. Então, nos ver a loja cheia hoje, isso nos deixa muito felizes e nos enriquece muito, né, de que a gente está fazendo a coisa certa no caminho certo. Gostaria de destacar também, né, o nosso programa de farmácia popular, né, que é um programa do governo, que é parceria com o governo, né, que com a sua receita para produtos de diabetes, o cliente traz e leva o produto de graça, né? Então isso é muito bacana, a gente sempre reforçar isso. Venha conhecer a Panvel, venha conhecer nossos produtos, venha conhecer nossos serviços. E venha ver o que a gente tem de bom, hein? Esse é o nosso convite. Eu estou gostando, assim, da linha de perfumaria. Tem bastante promoções, os produtos são de qualidade. Já conheci os produtos de outras cidades. E estou aproveitando levar alguns aí para casa. E entrar, assim, no ambiente desse aqui dá ânimo para comprar, né? Com certeza, é bem iluminado o espaço, é bem organizado. O atendimento está super bom, assim. As pessoas simpáticas, eu acho que vai dar certo essa farmácia aí em Birubá. Opção que faltava. Verdade. Principalmente na linha da perfumaria, né? Porque as outras farmácias, elas não têm muitas escolhas, assim. E a Panvel tem essa tradição de anos já que sempre teve, né? A própria marca e produtos bons. Por isso que ela se destaca. Isso mesmo. Agradeço a recepção da comunidade em relação à Panvel. Estamos muito felizes de estarmos aqui hoje e vamos fazer um trabalho bem bonito junto com a comunidade de Birubá. Você tem uma equipe de quantos colaboradores? Comigo são 9 colaboradores por enquanto. Espero que a loja prospere e eu consiga contratar mais pessoas para nós. Qual é o diferencial dessa loja? Essa loja, o diferencial dela é a Rádio Panvel, né? O atendimento da Panvel, ele é diferenciado, é um atendimento onde a gente leva cuidados aos nossos clientes, empatia, faz uma venda consultiva. A Panvel, ela não só vende só produtos de HB, de higiene e beleza, de medicamentos, ela vende também conhecimento. E o atendimento da Panvel, ela é o diferencial. Temos produtos nacionais e internacionais também, que fazem parte dos nossos produtos, produtos bons e de qualidade. E medicamentos especiais também, com descontos especiais do nosso cartão Fidelidade. Quer dizer, hoje você não precisa mais ir no mercado comprar sabonete, comprar produtos de higiene e beleza, a Panvel oferece tudo. Isso, a Panvel oferece tudo. A Panvel também oferece um diferencial que só a Panvel tem, que é a retirada express, onde você baixa o aplicativo da Panvel no seu celular, faz uma retirada ao balcão, faz todo o procedimento da compra no aplicativo Panvel e só retira na loja. Já não precisa enfrentar fila, não precisa escolher produtos na loja, só retira no balcão. O diferencial da Panvel também é a teleentrega Panvel, onde você compra pelo Alô Panvel, pelo site ou pelo aplicativo e escolhe receber suas mercadorias em casa. Maravilha. Fico muito feliz, convido a todos a vir aqui para a Nova Panvel em Birubá. Eu estou há cerca de meio ano nessa farmácia, né, que agora eu fico muito feliz de poder estar retornando aqui para Birubá,
trabalhando nela, né? E convidamos toda a população embirubense para vir conhecer o nosso trabalho, nosso atendimento, que com certeza é diferenciado, né? Ficamos muito felizes com a presença de todos.